Boas pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal. Depois de uma época de grandes emoções e surpresas, quando o campeão nacional ficou decidido na última jornada, vamos trazer um vídeo com a melhor equipa da Liga NOS 2018-2019, em nossa opinião. Continuem on, que a seguir à intro revelamos as nossas escolhas. Foi uma época de altos e baixos para o campeão nacional. Com a saída do Rui Vitória e a entrada do Bruno Lage, a tática que acabou por ganhar maior destaque foi o 4-4-2, uma tática utilizada pelos dois candidatos diretos ao título e que ombrearam pelo pódio até a última jornada. Sport Lisboa e Benfica sagrou-se campeão nacional sob a orientação do técnico setubalense com o melhor ataque da competição. Por sua vez, o Futebol Clube do Porto, sob a orientação de Sérgio Conceição, terminou em segundo lugar com a defesa menos batida. A escolha para melhor treinador da Liga NOS 2018-2019 recaiu em Bruno Lage, um treinador que substituiu Rui Vitória, que não estava a conseguir levar os encarnados rumo aos objetivos que a direção do Benfica tinha delineado no começo da época, que era a reconquista do título de campeão nacional. O técnico setubalense, quando foi anunciado como o futuro técnico das Águias, foi olhado pela massa adepta com alguma desconfiança, mas nem isso fez a direção do Benfica voltar atrás em Bruno Lage. Nem o técnico se deixou abalar por isso e trouxe de volta à luz o bom futebol, a aposta na formação como sempre esteve vincada no discurso do seu presidente Luís Filipe Vieira, a recuperação de certos jogadores que já estavam esquecidos pelo antigo técnico Rui Vitória, exemplo André Chamar e Adel Tarabt, um Gabriel e um Rafa Silva diferentes, a mostrarem o porquê das Águias terem apostado nas suas contratações. E por fim, o tão ambicionado título, a reconquista que toda a estrutura das Águias se tinha comprometido a dar o seu máximo para trazer de volta para o Museu Cosme Damião. Por tudo isto, a nossa escolha recaiu em Bruno Lage e arriscámo-nos mesmo a dizer que foi a personalidade da época, até pelo seu discurso no final de vencer a Liga NOS deste ano. Para a baliza, a nossa escolha recaiu sobre o experiente internacional espanhol Iker Casillas, do Futebol Clube do Porto, um guarda-redes de grande qualidade e com enorme experiência na baliza, um posto que não deve ter muitos segredos para o internacional espanhol dos Dragões. O guarda-redes espanhol fez uma excelente temporada onde a sua defesa foi a menos batida do campeonato, com 19 golos sofridos. Já perto do fim da temporada, foi traiçoado pelo coração, mas como grande campeão que é, ultrapassou o problema com maior ou menor dificuldade. Para o lado direito da defesa, a nossa escolha recaiu em André Almeida do Sport Lisboa e Benfica, um jogador que muitas vezes foi criticado pela massa adepta das Águias, mas como excelente profissional que é, nunca baixou os braços e continuou a trabalhar cada vez mais e fez uma das melhores épocas de sempre, quando contribuiu com 3 assistências para golo e marcou 2 golos. A estrutura encarnada teve sempre consciência do valor do internacional português ao ponto de ser um dos capitães de equipa. Para o lado esquerdo da defesa, a nossa escolha recaiu em Alex Grimaldo, também ele do Sport Lisboa e Benfica, o defesa esquerdo espanhol há muito tempo que não tinha uma época sem lesões como esta, onde foi quase sempre presença assídua no 11 das Águias. Depois de estar quase certo no Nápoles no início da época, Grimaldo acaba por ficar na luz e também ele, a par do seu parceiro do lado direito André Almeida, fazer uma das melhores épocas de sempre, contribuindo com 2 assistências para golo e 4 golos marcados. A nossa dupla de centrais escolhida foram Ruben Dias do Sport Lisboa e Benfica e Felipe do Futebol Clube do Porto. Ruben Dias foi aquele jogador que sempre que Bruno Lage esteve disponível, nunca abdicou dos seus serviços, assim como Sérgio Conceição no rival Futebol Clube do Porto com o central brasileiro Felipe. Ambos se assemelham um pouco na sua forma de jogar, são centrais à moda antiga que gostam de bater, ou sejam pouco duros na marcação ao seu opositor, muito fortes no jogo aéreo e com bom espírito de liderança. Para extremo direito, a nossa escolha recaiu em Pizzi do Sport Lisboa e Benfica. O médio transmontano, com a chegada de Bruno Lage ao comando técnico das Águias, passou a jogar na faixa direita e arrancou para uma grande temporada, onde foi o rei das assistências da Liga NOS com 19 passes certeiros para gol, e ainda contabilizou 13 golos nos 34 jogos realizados esta época pelo Benfica. Foi uma peça fundamental na conquista do título. Para extremo esquerdo, a nossa escolha recaiu em Rafa Silva, também ele do Sport Lisboa e Benfica, que a par de Pizzi com a chegada de Bruno Lage ao comando técnico das Águias, também aumentou o seu nível de jogo, assumindo papel preponderante no ataque das Águias pelo corredor esquerdo, sendo sempre uma seta apontada à defesa adversária, apontou 17 golos esta época, alguns deles de extrema importância para a sua equipa na parte final da época e ainda fez 6 passes certeiros para golo. Para médio centro, as nossas escolhas recaíram no capitão do Futebol Clube do Porto, Héctor Herrera, e no capitão do Sporting Clube de Portugal, Bruno Fernandes.
capitão dos Dragões apontou 9 golos em todas as competições, fez 7 passes certeiros para golo e ainda contabilizou 4.415 minutos de jogo. Por sua vez, Bruno Fernandes, capitão dos Leões, foi o segundo melhor marcador da Liga NOS com 20 golos, 3 golos na Liga Europa, 6 golos na Taça de Portugal e 3 golos na Taça da Liga e ainda fez 14 passes certeiros para golo, fazendo uma das melhores épocas de sempre. Tanto um como o outro tiveram grande influência na manobra ofensiva das suas equipas e tanto Sérgio Conceição como Marcel Kaiser nunca abdicaram dos seus serviços. Para avançar do centro, a nossa escolha recaiu em João Félix, jovem internacional português do Sport Lisboa e Benfica. A jovem pérola do Seixal começou a época fora do onze inicial por parte de Rui Vitória, mas com a chegada de Bruno Laje, par de Pizzi e Rafa, assumiu papel importante no onze encarnado e na manobra ofensiva da sua equipe. Marcou o gol da vitória no Dragão, que permitiu a sua equipa passar para a frente do seu grande rival na tabela classificativa, e também já havia marcado 2 golos ao Sporting, um na primeira volta com um belo golpe de cabeça ainda sob o comando técnico do Rui Vitória e outro na segunda volta na goleada 4-2 em Alvalade, já sob a orientação técnica de Bruno Lage. A mostrar que é um jogador que, apesar da tenra idade, não se esconde nos jogos de maior importância, como ficou demonstrado mais à frente na eliminatória da Liga Europa frente ao Eintracht Frankfurt, quando apontou um hat-trick, sendo o mais jovem jogador português a apontar 3 golos na Liga Europa, batendo assim a marca do Rei Eusébio. Apontou em todas as competições um total de 20 golos e ainda fez 6 passes certeiros para golo. Para a ponta de lança, a nossa escolha recaiu em Aris Seferovic, avançado suíço do Sport Lisboa e Benfica. O possante avançado helvético realizou a sua melhor época de sempre, quando foi rei dos goleadores da presente Liga NOS ao apontar 23 golos. Um jogador que teve para ser transferido no começo da época, mas acabou por ficar e sob a orientação de Bruno Lage, veio revelar-se passo importante na reconquista do campeonato por parte das Águias, formou com João Félix uma dupla terrível para as defesas contrárias. Para suplentes, as nossas escolhas recaíram em Odisseias Blacodimos, guarda-redes do Sport Lisboa e Benfica, Alex Telles, defesa esquerda do Futebol Clube do Porto, Éder Militão, defesa central também ele do Futebol Clube do Porto, André Chamares, médio do Sport Lisboa e Benfica, Fran Sérgio, médio do Sporting Clube de Braga, Marcos Acunha, extremo do Sporting Clube de Portugal e Tiquinho Soares, avançado do Futebol Clube do Porto. E prontos, esta foi a nossa rubrica de hoje, onde revelamos as nossas escolhas para melhor 11 da Liga NOS 2018-2019. Se gostou do vídeo, queríamos pedir-lhe para nos ajudar na divulgação do vídeo, partilhando com os seus amigos ou familiares. Da minha parte é tudo, despeço-me com o meu muito obrigado por ter assistido o vídeo e já se sabe, fique onde subscrevendo o canal para ficar a par de novidades em primeira mão.